o vídeo, brother, não te esquece, bota logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal, clique já em inscrever-se. E para não perder mais nenhum vídeo novo aqui no canal, ative já suas notificações. Tamo junto, família, e se bora pro vídeo. E eu vou roubar uma nave lá na NASA. Lá na NASA. E de novo. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra fazer mais um episódio de Vida de Jovem, mano. Espero que vocês gostem. Já vamos deixando o like logo no início do vídeo, velho, pra poder recomendar esse vídeo aqui, beleza? O canal da galera que vai participar vai estar aqui na descrição. Então bora dar uma passada lá e ver que eles também estão gravando, beleza? Se você estiver se inscrevendo agora, comentem aqui embaixo aqui, mano, que eu quero ver todo mundo que tá se inscrevendo agora, beleza? Tamo junto, fica com o vídeo aí. Caralho, viado. Que é isso aí, mano? E aí, Alisson? Mano, vocês eram na escola, velho? Mano, a gente pegou a mesinha de ping-pong, viado. Nossa, eu tô vendo mesmo, velho. Caralho, viado, pegar a mesinha de ping-pong ali, viado. Pega aí, enrola aí. Ô, viado, esse cara tá aí, ó. E aí, doidão? Ixi, mano, olha o cara aí, Olha o cara aí, ó. E aí, doidão? Fala aí, doidão. Cadê? Quero um cigarro também, cara. Não, mano, aqui é só pra nós, velho. Toma aqui, direto. Não, toma aqui, direto. Não vai lá no diretor, não. Toma aqui, ó. Pega aí, mano. Pode pegar um aí, viado. Caramba, onde vocês arrumaram isso daqui, meu? Caralho, velho. Quase voltou. Nossa, velho. Onde vocês arrumaram isso daqui, meu? Mano, na moral, mano. Isso aí é uma história longa, tá ligado? Pegamos a mesinha de ping-pong, mano. A balança. Então aqui em cima do telhado, porque vocês estão em cima do telhado por causa do diretor, né, velho? É, pô, aqui o cheiro vai pra longe, o vento carrega, mano. E aqui é o maior brisa. Como é que é o nome daquele cara ali? Como é que é o nome daquele cara ali do box ali? Eu não sei, velho. Como é que é o seu nome aí, parceiro? É Vitinho, rapaz. Vitinho, velho. Que brisa, velho. Porra, velho, que brisa, meu. Gabriel. O Gabriel tá bem louco. Ô, Duque, ó, David, e vocês aí, mano? Tá tudo aqui, velho. Aí, na boa, não, velho. Essa aqui. Ô, Gabriel, vai ali na escada, mano. Vê se não tá vindo ninguém, não, velho. É mesmo, vai lá, viado. Vê se tá limpo lá, Gabriel. Ô, TJ, mano, eu quero saber onde vocês arrumaram isso aqui, velho. Mano, a gente pegou. A gente só trouxe a erva mesmo, porque a parada aqui é da servente, esse borrifador é da servente, o balde é lá da planta, a balança é lá da cozinha. E a mesinha de ping-pong, mano. Ô, Gabriel, vai lá na escada, velho. Vê se tem alguém vindo, Gabriel. Você já tava louco com o Batman. Vai lá na escada, vê se tem alguém vindo, louco. Vai lá ver. Não quero mais, não, velho. Não vou querer mais, não. Mentira, pega mais um aí, doido. Viado, nossa, onde vocês arrumaram? Vai embora aí, seus vacilão. Demorou, vacilão. Vai embora já, viado. Caralho, alô, ladrão. Ô, TJ, cadê o Gabriel, mano? Falei pra ele lá, ele sumiu. Ô, viado, o cara, acho que ele caiu lá embaixo, viado. Deixa eu te falar, mano. Tô pensando aí, ó, da gente ir num lugarzinho aí, dar uns tiros aí de paintball, mano. Aí, velho. Pô, vamos, mano. Eu acho massa paintball, pô. Ih, da hora pra caramba, mano, o negócio, tipo. Pô, ia ser da hora, né, mano? Só faltou uma coquinha aqui pra nós agora, hein, mano. Caralho, tá batendo aqui, calma aí. Só faltou uma coquinha, mano, o bagulho, tio. Se tivesse uma coquinha agora, ia ser estouro, mano. Caralho, mano. Coca-Cola, você tá falando, né? Coca-Cola. O que foi, doido? Nossa, fudeu, TJ, diretor. Ih, caralho. Fudeu, mano. Que palhaçada é essa aqui, porra? Ixi, velho, o que vocês estão fazendo aqui, caralho? Fudeu. Nossa, velho, fudeu. Que pariu, mano, que fumaceira fudeu. É essa, bicho? Caralho, mano. E agora, olha? O cheiro lá de baixo, a segurança me chamou, porra. E agora, velho? O que vocês estão fazendo aí, mano? Que palhaçada é essa? Quem que arrumou essa benção aqui? Rapaz, tava aí já.
Tava aí, seu diretor. Tava aí, nós achamos. Tá tudo aqui em cima, que porra, vocês estão fumando maconha aqui em cima, cara? A gente achou isso aí. Tava tudo aqui já montado. Isso aí, se eu não me engano, é coisa do segurança, isso aí, ó. Eu também acho. Quem que é o dono da pedra? Quem que é o dono desse tijolo aqui? Não sei, pô. Tava aí. Tava aqui já. Olha aí, mano. Vocês estão tudo fedendo com o olho vermelho, porra. É porque bateu, é da boa. Caralho, eu quero saber quem foi que trouxe esse tijolo pra cá, meu. Não foi nós. Calma aí, rapaz. Você não pode fazer isso, não. Não precisa bater nele. O negócio é o seguinte, vai todo mundo pra minha sala agora. Ligar pro pai de todo mundo agora. Vocês estão tudo fudidos na minha mão hoje. Segue daí. Nossa, velho. Puta que pariu, velho. Na moral, não acredito. Mas aonde, pessoal? Não, diretor, nós achamos isso daqui lá em cima, diretor. Pai, o prédio é 3 andares, nós estamos sentindo o cheiro lá embaixo, meu irmão. Eu não posso perder minha bolsa, velho. Relaxa, TJ, relaxa. Caralho, velho. Não vai perder, não. Vambora. Nossa, velho. Porra, vocês estão fedendo, viu, bicho? Pelo amor de Deus. Rapaz, mas o diretor só anda correndo, né? Ele, velho. Só finge que não viu nada, diretor. Não, todo mundo lá pra minha sala, vambora, sem conversa, já conversar. Não, finge que não viu nada. Vamos entrar ali. Ele tá com pressa mesmo, velho. Vamos entrar aqui na sala dele, vem. Bora, entra aí. Caramba, velho. E aí, pessoal, vamos lá. Vamos todo mundo se organizar aí. Vocês vão pegar todo mundo aí. Eu quero o celular de todo mundo. Não, tá bom. Vai, anota aí, todo mundo. Todo mundo que tava lá naquela palhaçada lá. Coloca o celular aqui. Coloca lá, ó. Já vou anotar aqui. Muito grave. Vocês estão em quantas pessoas? Quantos estão aí? Conta pra mim aí. Quantas pessoas tem aí? Estamos em 5. Mas a gente tava em 6, ó. Tinha um outro do box lá com nós também. Fala mesmo. Ô, Alisson, não precisa dedurar, porra. Não, falo mesmo. Já tá filmado, ó. Essa patotinha de vocês vai acabar aqui nessa. Vai acabar isso aqui na escola. Não liga pros nossos pais, seu diretor. Rapaz, meu pai é militar, velho. Não liga pra ele, não, velho. Não liga, não. Bom que seu pai vai saber quem que é o filho que ele tem, ó. Coloca o telefone logo aí pra mim no papel. Eu vou ligar pro pai. Já passei aqui, ó. Já anotei. Beleza. E eu vou estar falando com um por um particular. Tá aí em cima da mesa. Amanhã, quando vocês chegarem na universidade, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão passar aqui na minha sala, cada um vai levar uma advertência por escrito e vocês vão ganhar 2 dias de suspensão. Não, velho. Não tem conversa. Eu tenho prova amanhã, diretor. Tenho prova. Não, diretor. Amanhã tem educação física. Amanhã tem educação física. Quando você perde a prova, quantas provas você tem amanhã? Eu tenho uma só. Só uma prova? Uhum. Você sabe que quando você perde a prova, você tem que pagar R$70 pra fazer outra prova? Ah, velho, nossa, tá de sacanagem. Então tá, beleza. Então fique sabendo, R$70 pra cada prova que perde. Amanhã vocês passam aqui, pegam advertência por escrito e 2 dias de suspensão. Beleza? Não. Então vai, vamos, anota o papel, vai todo mundo saindo da minha sala. Vai, faz vamos todo mundo não, já. Não, faz isso não, cê tá bom. Estragaram vamos, meu dia vamos, hoje, vamos. Vamos sair da sala dele aí, vamos. Caraca, velho. Pegar a suspensão, velho. Puta que pariu, 2 dias, velho. Ei, mas olha aqui, olha aqui, já que, olha aqui, eu tava pensando, já que a gente tá na merda, vamos fazer uma socialzinha, pô. Uma festinha? É, vamos fazer uma social, chamar as meninas aí, líder de torcida aí, vamos fazer, pô. Certeza, ó, vem cá, encosta aqui. Já que nós tá sendo liberado mais cedo, nós nem entrou na aula, né? Nem entrou, vamos lá na minha casa lá, deixa eu mostrar minha casa nova, pé, com a indenização que eu recebi. Ah, demorou, pô, nem sei onde você mora ainda, vamos lá, vamos partir, pô. Vamos lá, ô, e aquele moleque do box, velho, eu quero saber, cadê ele, velho? Rapaz, ele partiu na hora certa, né? Será que foi ele, mano? Nem pra ter avisado a gente que o diretor, né? Uma mensagem, alguma coisa, né, velho? É, velho. Ou talvez foi ele, né? Não, eu acho que ele não ia aguentar nós, não. Porque a gente ficou lá, A gente ficou de boa, já. Olha ali, aquele ali, né? Ô, caralho, calma aí, rapaz. Calma aí, ô, careca, vem disso. E aí, doidão? E aí, doidão? Ô, você não viu o diretor subindo... Oxi, diretor, vixe. Caralho, você tá na onda até agora, viado. Pra todo mundo. O cara tá na nóia até agora. Nós, mano. Ô, mano, na moral, pilota a moto assim não, hein, viado. Vixe, o mano tá na nóia até agora. Ô, TJ, vamos lá. Vamos lá. Valeu, falou, mano. Não, dá uma raça ali até na porta ali, dá uma raça ali na moto aí. Demorou, partiu, muta aí. Só até ali na porta ali pegar meu carro ali. Muta aí. Caraca, velho, deixa eu montar aqui, pera aí. Vai, vamos lá. Vocês vão pra onde, doidão? Vai lá pra minha casa, ô doido. Pode ficar aí, doido. Ah, vem, vai, pode vir. Aqui, ali, ó. Meu carro ali, ô TJ. Meu carro ali, doido. Tá ali atrás, ó. Deixa eu descer aqui. Aí, valeu. Cadê os caras? Ô do box.
É Vitinho, né? Teu nome, né, mano? Vitinho. Bola lá também, vamos lá, te mostrar o barraco lá, mano. O bagulho vai ser louco. Comigo, tio. David. Vai ser louco. Ô, tá todo mundo Bluetooth aí, velho? Vai vir no meu carro agora, caiu. Vambora, mano. Vambora que eu tenho que te seguir. Ah, ele desceu do meu carro? Não, só vem quando precisa, tá vendo aí? Só quando precisa. Mas ó, toca aí pra minha casa lá. Caralho. Toca aí, mano. Caiu, mano. Falei pra você não pilotar, mano. Tá na brisa, hein? Falou pra ele não dirigir. Ah, o coelho. Nossa, quase que eu atropelei o coelho, mano. O mano caiu sozinho, mano. O cara caiu sozinho ali, velho. Falou pra ele não dirigir fumado. Mas beleza, vamos lá. Ó, aqui, encosta aqui, ó. Tamo chegando aqui, ó, TJ. Caraca, meu irmão, essa casa aqui? É essa daqui, ó. Já mandei até pichar o portão aqui, mano. Caraca, meu irmão, que casa... Indenização do caramba, hein, bicho? Não, negócio de menor aprendiz, velho. Negócio envolveu muita grana, velho. Pera aí, Edu, deixa eu passar e você põe seu carro aí, mano. Te exploraram lá, né? Pô. Te exploraram, né, velho? Pra você ganhar tanto dinheiro assim. Ô, cuidado com o meu carro aí. Ô, Duque, deixa seu carro aqui fora, velho. É, pô, ó a minha XJ aqui, hein, velho. Senão não vai fechar a garagem. Deixa aqui fora. Tá, com a chave aí. Não, velho. O cara não sabe pôr o carro ali na garagem, velho. Ih, mano, machucou aí, hein, velho. Na hora da queda lá, hein. Nem sentiu dor, viado. Não tá sentindo mais nada. Aí, ó. Cola aí na mansão aí, que agora o negócio tá bonito demais. Caralho, olha isso daqui, mano. Olha essa casa. Olha que coisa linda isso daqui. Olha isso daqui. Vocês acham que não dá pra fazer uma festinha aqui, mano? Caralho, mano. Dá pra fazer uma social massa com as mulheres, velho. Dá pra caramba aqui, tio. Dá pra fazer as minas. Não, você liga na piscina aqui, ó. Ó a piscina ali. Você já arranjou um cachorro pra ficar aqui contigo? Não, só tá com a minha. Meu irmão. Um cachorro, mano. Olha o tamanho dessa piscina, meu irmão. As minas tomar uma marquinha aí. Ali, churrasqueira ali, viado. Tem churrasqueira ali, fi. Só faltou a carne, mano. Desce aqui, ó. Dá pra descer aqui, ó. Só descer aqui, ó. Opa. Eu tô pensando em ter um cachorro, eu acho que eu vou comprar aqui, velho. Acho que eu vou comprar e colocar a casinha dele aqui. Ai, dois cachorros. Porra, aí sim, mano. Dá pra proteger a casa, né? E aí, ô do box, ô Vitinho, mano. Aí, o cara tá brisado aí, fazendo bagunça aí na sua casa aí, pô. Tô fazendo bagunça aí, ó. Ou vaza aí, mano. Só cuidado pra não pular na água aí, mano. Se pular na água aí, vai manchar tudo a roupa do uniforme. Aí, já pulou, doidão, ele já pulou, pô. Tá noiado, velho. Tá fumado aquele ali, certeza. Tá com a onda ainda, mano. Com certeza. Ô, mano, se liga, velho. Eu vou tomar uma ducha aí. Se vocês quiserem dar um mergulho aí, ó, joga as roupas na cadeira ali que eu vou tomar uma ducha. Beleza? Rapaz, eu vou lá em casa também, velho, porque eu tô brisado. Vou lá em casa lá e a gente marca essa parada social aí certinho. Cuidado pra dirigir aí, velho. Demorou, valeu, mano. Falou, galera. Falou, TJ. Até nós, mano. Puta que pariu. Olha o outro aqui. Sai daí, doidão. Olha o que tá fazendo aqui, mano. Vai. Ô, pode ir, velho. Cuidado aí com meu carro aí, mano. Cuidado aí, tio. Sai da frente, doido. Cuidado aí. Valeu, viado. Para, rapaz. Cuidado, hein. Fala aí. Caralho, mano. Esses caras é tudo vida louca, mano. Ó. Vambora que eu tenho que tomar um banho. Eu tô enxergando tudo embaçado, velho. Então vamos ver como é que vai ser essa socialzinha aí, mano. Agora eu fiquei animado. 2 dias de suspensão, fazer uma social, né? Já tá na merda. Bom, galera, esse foi mais um vídeo de Vida de Jovem, mano. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? O canal da galera que participou vai estar aqui na descrição. Eles também estão gravando Vida de Jovem, Vida do Crime. Então bora dar uma passada lá, mano. E quando se inscrever, coloca lá, vim pelo TJ pra eles saberem, beleza? Aí pra casa, véi. E eu vou roubar uma nave lá na NASA. E de novo, não sei o que eu tô falando.